Olá, boa noite. Está começando mais um plano de jogo aqui na TVE. E vamos aos destaques desta quinta-feira. Brasil de Pelotas estreia amanhã na Série B do Brasileirão. Chapecoense perde para o Nacional de Medellín a decisão da Recopa. Liga Gaúcha de Futsal estreia com vitória da Açoeva E uma entrevista sobre o blog Toda Cancha de Futebol no Interior Gaúcho. William Potker foi apresentado pelo Nacional esta manhã no Estádio Beira Rio. Antes, ele treinou com o grupo Colorado, marcando dois gols. Sem o nome publicado no BID suspenso por expulsão na Copa do Brasil, onde está inscrito pela Ponte Preta, o atacante deve estrear em casa dia 19 contra o ABC de Natal, pela Série B do Campeonato Brasileiro. O reforço do Inter para o ataque desembarcou ontem de São Paulo e já fardou a camisa colorada. Vai vestir a número 99 nos Jogos da Copa do Brasil e na Segundona. A 9 é de Eduardo Sacha, que já deixou o departamento médico e treina normalmente. Potker deve substituir Brenner, que treinou na reserva esta manhã, Marcelo Cirino, seu substituto, ou Nico Lopes. É um desafio tanto, né? mas os jogadores que estão aqui, as pessoas que estão trabalhando aqui é, estão com a mentalidade vencedora e pensamentos positivos. então isso aí conta muito no nosso desempenho agora daqui para frente. O que passou passou não volta mais. a gente vai traçar objetivos daqui para frente é claro o principal objetivo é o acesso e, e consequentemente vamos traçar outros que deve ser o título por, por nós ser a equipe grande da série B então, é, esse, esses são os nossos objetivos e, e eu fico muito feliz de estar fazendo parte de, desse recomeço. Né? O craque artilheiro do Campeonato Paulista deste ano teve sua contratação saudada pela diretoria Colorada. Destaque: aí, recebeu diversos prêmios. Então, valorizar muito essa contratação que, início do ano, já era difícil um jogador extremamente valorizado e após a contratação se valorizou mais ainda então um sonho realizado e que seja muito feliz que tu nos ajude muito esse ano tenho certeza né, que o Inter e o seu torcedor vai ganhar muito com esse acréscimo então sorte parabéns ao mesmo tempo por vestir essa camisa que já grandes jogadores vestiram a camisa tem muita história tenho certeza que tu vai ser muito feliz aqui É, e o Brasil de Pelotas começa amanhã a sua jornada na segunda divisão do Campeonato Brasileiro. O jogo é contra o Guarani, em Campinas, às oito e meia da noite. E para tentar uma vaga entre os 20 grandes clubes da elite do futebol brasileiro, a equipe Chavante se reforçou. E o Brasil de Pelotas é o primeiro gaúcho a estrear no Brasileiro deste ano. O Chavante reforçou seu plantel para a competição. Breno, lateral esquerdo. A volta do atacante Elias e o meia Rafinha estão à disposição do técnico. Outra contratação é o goleiro Pitol, que foi um dos destaques do Caxias e do Galchão. E ele falou sobre a expectativa para o campeonato. É uma competição muito difícil, é 30, são 38 jogos que, que precisa ter um grupo qualificado e eu vim para ajudar. Jogo a jogo, buscar os objetivos do clube. E é por aí, cara. Então, o um pensamento tem que ser único aí, de todos, para a gente fazer uma boa competição e, e buscar. E pela segunda divisão do Campeonato Gaúcho, também conhecida como Terceirona, teve quatro jogos na noite desta quarta-feira. Vamos ver os resultados e a classificação. Pelo Grupo A, o Inter B goleou o Rio Grandense por 6 a 0 na tarde de ontem. Também à tarde, Farroupilha de Pelotas e Guarani de camaquã não saíram do 0 a 0. Pela noite, o Grêmio Bagé não soube aproveitar o fator casa e perdeu para Sapucaiense na Pedra Moura. E em Rio Grande, o querido vovô Esporte Clube Rio Grande venceu o Novo Horizonte por placar mínimo 1 a 0. Na classificação, o Inter B lidera com 31 pontos, seguido de Grêmio Bagé com 16 pontos e 5 vitórias. Em terceiro, vem o Novo Horizonte também com 16 pontos, mas 4 vitórias no critério de desempate. E em quarto lugar, o Vovô Rio Grande está com 15 pontos e 5 vitórias. A Sapocaiense está empatada em pontos com o Rio Grande, mas tem uma vitória a menos. Pelo grupo B, à tarde, Taque e Elite de Santo Ângelo ficaram no empate de 1x1. 1. À noite, o Nova Prata recebeu o gaúcho de passo fundo e perdeu por 2x1. Já o Igrejinha foi até Garibaldi enfrentar o PRS e levou a melhor, 1x0. A, a classificação tem outro time da capital, o Grêmio, na liderança com 22 pontos. O tricolor folgou nesta rodada e só volta a jogar no dia 21. O três passos vem em segundo com 18 pontos. Em terceiro lugar está o Igrejinha com 15 pontos. E o Elite de Santo Ângelo está em quarto com 12 pontos ganhos. E não deu para a chape, pessoal. A equipe bem que tentou, foi muito bem recebida pelo clube, que virou seu irmão na Colômbia, mas não conseguiu aproveitar a vantagem e perdeu a Recopa para os colombianos. Vamos ver como é que foi. Antes do jogo, o clima de emoção e em homenagens ao clube catarinense e aos jogadores sobreviventes da tragédia que abalou brasileiros e colombianos em novembro passado, diante do calor de milhares de colombianos que lotaram o Atanásio Girardot. Mas em campo o respeito ficou de lado e o Nacional de Medellín mostrou por que ganhou uma Libertadores de maneira invicta. No primeiro minuto de jogo, Dario Moreno recebe passe pela direita e chuta cruzado 1 a 0 para colombianos. 30 minutos depois, Ebarguen recebe de Torres na entrada da área, passa por dois defensores e chuta no ângulo 2 a 0 Nacional. No segundo tempo, a Chapecoense foi para cima, mas o Nacional é quem mostrou mais efetividade. Aos 22, Ibarguen de novo fez bonita jogada pela esquerda e cruzou. Rodrigues escorou e Moreno novamente fez o terceiro para os Verdulagas. Faltando 10 minutos para o fim, mais uma vez Ibarguen encarou os zagueiros na entrada da área e tentou mandar um chute forte mas resbalou e a bola subiu. Para a sorte dele, foi o suficiente para encobrir o goleiro Arthur e entrar no gol. 4 a 0 nacional, nem o colombiano acreditou no gol que fez. Aos 38, o gol de honra da Chapecoense saiu dos pés de Túlio Melo, que recebeu dentro da área, girou sobre a bola e chutou. Final de jogo, o Nacional de Medellín campeão pela primeira vez da Recopa Sul-Americana. Futebol na quadra agora. O clássico dos vales do Taquari e o pardo envolvendo a Laf de Lajeado e a Sueva de Verancho Aires marcou a estreia das duas equipes na Liga Gaúcha de Futsal. O jogo foi no Complexo Esportivo da Univates em Lajeado. E a equipe visitante levou a melhor. Acompanha a cobertura da nossa parceira de Lajeado, a TV Univates. Noite de estreia na temporada 2017, a Laf entrou em quadra contra a Soeva. Primeira partida do ano pelo estadual de futsal. Antes disso, amistosos e jogos beneficentes. A Laf começou a partida pressionando. Na cobrança de falta, o goleiro deu rebote, mas a bola foi defendida. Os donos da casa continuaram tentando, mas a bola insistia em não entrar. Mas a Soeva não ficou para trás. A equipe de Venâncio tentou encobrir o goleiro Basílio, mas a bola foi para fora. Pouco depois, Vini Escola avançou e arriscou a bomba. Mas aos 16 minutos de bola rolando, quem abriu o placar foi a Soeva. Pouco depois, arriscou mais uma, mas Basílio afastou. Alguns minutos depois, lançamento do goleiro, Basílio não segurou e no rebote, Sacon marcou. 2 a 0 a Soeva. <laughs> Segundo tempo, quem começou pressionando foi a laf Aos três minutos da segunda etapa, Gia Gaúcho se livra do goleiro e desconta. 2 a 1. Faltando 37 segundos para o fim, Valdinho ainda teve tempo de deixar Melo no chão e marcar o terceiro dos visitantes. Resultado final: Alaf 1. A Associação Carlos Barbosa de Futsal embarcou hoje para o Paraná, onde enfrenta no sábado o Pato Futsal, em jogo válido pela Liga Nacional de Futebol de Salão. A CBF vem de uma maratona de jogos também pela Liga Gaúcha de Futsal. Ontem empatou em 1 a 1 com o Sobradinho e na terça-feira o mesmo score contra a Azife em Ibirubá. Erickson Pato abriu o placar logo aos seis minutos do primeiro tempo para o time da casa. O gol de empate da CBF foi marcado 10 minutos depois. Denner cobre escanteio e Marlon empurra para as redes. No dia seguinte, em Sobradinho, foi a formação sub-20 da equipe laranja que saiu na frente com um gol de Vini. Mas os gaúchos não seguraram a pressão e sofreram um empate na sequência. Na próxima terça, a CBF encara o Copa Gril em Marechal Cândido Rondon. O Novo Hamburgo, pela primeira vez campeão, gaúcho, é um exemplo da força e da qualidade do futebol do interior do estado. Assim como Noia, dezenas de clubes espalhados em diferentes municípios trabalham com profissionalismo e dedicação. Para driblar aí a polarização do futebol e conquistar mais espaço e reconhecimento. Há seis anos, o site Toda a Cancha faz um jornalismo esportivo sério, voltado para esses times, mostrando não só campeonatos, mas também a história e personalidade de cada um deles. E quem está aqui para falar mais sobre o site é o jornalista Eduardo Ostermaier, que é um dos editores do Tanto Toda Cancha. Tudo bem, Eduardo? Satisfazante receber aqui de novo. Tudo bem, satisfação minha. Boa noite, Clarissa, e aos ouvintes aos telespectadores da TVA. Vamos falar um pouquinho do Noia, campeão gaúcho, vitória, vitória merecida, o que, que tu achou dessa conquista? Sim, sim, é, é até um pouco difícil para mim falar do Novo Hamburgo, né, que a gente tem uma rivalidade muito grande <laughs> lá no Vale dos Sinos, mas tem que reconhecer que o Novo Hamburgo fez uma campanha convincente e uma campanha que mostrou qualidade, né, até reconhecido por todos os outros clubes, como a dupla Grenal e todos os outros que felicitaram esse título. Re, re, realmente é uma vitória do futebol do interior que conseguiu, depois de 17 anos, né, quebrar novamente a hegemonia que já estava, antes do título do Caxias em 2000, só estava entre Grêmio e Inter. Sim, aliás, tu falou em rivalidade, uma rivalidade que se justifica olhando aí para o teu casaco que tem o símbolo Sim. do Aimoré. É, é verdade, eu, eu represento lá no Toda Cancha, né, eu sou um dos cancheiros do Clube Esportivo Aimoré de São Leopoldo, que é o maior rival do Novo Hamburgo e vi, fiquei realmente, não consegui comemorar esse título, mas eu entendo que é um momento muito especial para o futebol do interior. Para mim foi, foi foi difícil de digerir, né? Sim. Apesar do dessa rivalidade que tem. E eu estava falando há pouco ali que o trabalho de vocês é sobretudo mostrar o trabalho do futebol do interior, que não tem tanto espaço aí na mídia convencional. Eu queria saber o que vocês estão cobrindo agora. Vocês estão acompanhando a terceirona e também a série B do Campeonato Brasileiro, que temos o Chavante e o Juventude. Nos explica como é que está sendo feita essa cobertura, qual é a expectativa de quem acompanha o trabalho de vocês aí com relação a esses dois campeonatos. Claro, o toda a cancha, para quem não sabe, né, funciona basicamente... Por torcedores, né? quem faz o blog são torcedores que, independente de ser jornalista ou não, Sim. contribuem com crônicas e artigos para o site. E aí temos correspondentes né, de cada clube espalhados pelo estado numa grande rede que a gente fala e mantém todos ativos com textos semanais ou mensais sobre o seu clube. A gente está cobrindo realmente os clubes do interior que estão na Série B, no caso o Brasil de Pelotas e o Juventude, e especialmente agora, né, nessa reta final da divisão de acesso, estamos cobrindo também os oito clubes que estão disputando as quartas de final. Até quem acessar lá o blog todacancha.com, né, para o endereço para quem quiser acessar, vai ver lá o preview que a gente fez dessas quartas de final, os confrontos aí que vai definir os dois clubes que vão subir para a série A no ano que vem e disputar com a dupla granal. Além claro da cobertura da terceira divisão gaúcha, né, que é uma competição, a gente chama de fundo do poço assim, Sim. mas tem todo o seu valor e com, todo seu valor e e com e... clubes com clubes com muita história que não merecem estar na, num, num lugar como esse que com certeza vão sair de lá. Então tá aí a dica para quem quiser acompanhar o seu time, esteja ele na terceirona ou na série B do Campeonato Brasileiro. toda toda cancha tem um espaço para divulgação desse trabalho com o mesmo critério e ainda com a participação dos torcedores que não tem nada melhor do que ser feito com amor, né? Claro, é, a, é o que a gente sempre fala, né? A visão da arquibancada dos torcedores não Aquela coisa tradicional, assim, de algum Sim. jornalista, uma coisa bem identificada. E até a gente tem clubes que estão ainda carecendo de certo. escritores, de cancheiros, como a gente chama. Quem quiser pode nos contatar pelas nossas redes sociais e Saudade, representar obrigado. o seu clube. Obrigada, Eduardo. E a gente fica por aqui. Em seguida vem o Consumidor em pauta. Até amanhã.